Aí a jogada do Vini, bate pro alto, de costas, tira a pressão, o Leco, Silva, dominou bonito, ajeitando, passou para mais um, coisa linda, tenta assistência. Bola interceptada, o rebote com o Barbosinha, ele gira, Selva, que a bomba sobra! Gol! Ai, esposa, Arthur, te amo, tá? Aqui, ó. A lista completa! É artilheiro do amor, o Silva! Mandando seu recado, né, pra turma, homenageando os familiares. O Silva pega bem demais na bola! Gol do Atlântico! Depois do rebote, não deu, né? Vinha fazendo demais, vinha fazendo chover o goleiro William. Exatamente. Essa não deu, Silva, 1-0, Marcelo. O Dieguinho de primeira! Gol! É matador, é artilheiro, Dieguinho! Tinha um pouco de espaço só para finalização e ele guarda com aquela comemoração, cheio de marra, o Dieguinho! E o cara é artilheiro, faz o segundo dele nessa edição da Liga Nacional de Futsal e não tem essa de falta pouco tempo para terminar. Até os últimos segundos pode sair gol, tá tudo igual, Marcelo Rodrigues. Não, ele é matador, não tem jeito, é fera, é brabo. E essa marra aí é só pilha mesmo, porque ele é um cara que todo mundo fala que é muito gente boa. E o Jack com o Vander Carioca em 2013, 22. Roubada de bola, Grilo, bomba, rebote, pintou o gol! Gol! Guto! Guto para o Atlântico! Time da casa na frente! Também vale dedicatória, assim como fez o Silva. Guto tá de parabéns, pegou um rebote na hora certa, bem posicionado. E o Atlântico na frente de novo, 2-1, Marcelo. Mais uma vez, a defesa não acompanha, né? O William fez a defesa parcial, mas o Guto chegou muito rápido ali.